Boa noite, bem-vindo a todos e a todas. Estamos iniciando o nosso webinar com o tema O Negócio da Música, uma realização da Educação Executiva da Fundação Getúlio Vargas. Antes de iniciarmos o debate, eu quero salientar que as manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões de seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Bom, de antemão eu gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês que estão assistindo e participando aqui ao vivo. Hoje nós discutiremos um assunto que todo mundo acessa, a música, porém pela perspectiva do negócio. Negócio este que tem crescido nos últimos anos. Todos os participantes poderão enviar suas perguntas através da plataforma Slido. O link para acesso está logo no início da descrição do vídeo, no YouTube e também no LinkedIn. Nós reservamos a última meia hora para as respostas dos palestrantes. Então, façam perguntas, fiquem à vontade pelo Slido. Bom, para conduzir e receber os nossos convidados desse webinar, eu apresento o coordenador acadêmico da Formação Executiva e Music Business da Fundação Getúlio Vargas, o professor e produtor musical Kiko Fernandes. Boa noite, professor. Professor, seu áudio acho que está mutado, por favor. Ainda não te escutamos. Agora vai. Agora sim, professor. Boa noite. Boa noite. Muito obrigado, Caio César, gerente de produto dos cursos de curta e média duração da FGV. O tema que iremos tratar essa noite envolve muito dinheiro, dúvidas, por isso, suspense. Mas não é conteúdo de ficção das plataformas de streaming. Segundo pesquisa da ABMI, o mercado musical brasileiro teve em 2020 um crescimento de 15% em relação ao ano anterior, alcançando um valor estimado em 1,4 bilhões de reais. Isso em plena pandemia. É um número punjante, mas esse valor que já impressiona não contabilizou novos ativos que vêm atraindo especial atenção no mercado, os NFTs. O NFT é uma unidade única de dados ou token armazenado em blockchain, que, diferentemente de uma criptomoeda como o Bitcoin, não pode ser substituído por outro da mesma espécie, qualidade, quantidade ou valor. Isso significa que NFTs podem ser usados para representar ativos contendo informações sobre sua origem, originalidade e titularidade registrada em blockchain. Essa nova forma de captação do mercado vem mostrando seu apetite. Ontem mesmo, essa semana, foi anunciado que a Warner Chappell adquiriu o catálogo do David Bowie por cerca de 250 milhões de dólares, o que vale a 1,4 bilhões, que foi o nosso faturamento em 2020. Enfim, o que representa 10 vezes o valor obtido nos últimos meses, tem sido agora, em 2021, ano passado, né, cresceu 10 vezes o valor de bitcoins, ou seja, de NFTs, tá, em relação ao ano passado, ao ano retrasado. Então, para falarmos um pouco sobre esse negócio da música, convidei aqui 3 especialistas do mercado, né? Estou falando aqui com vocês que estou vendo que meu texto está pulando. Para falar sobre esses números e dados do mercado, as perspectivas de negócios, no momento de tantas mudanças, em um ano novo se iniciando, nada melhor que ouvir esses experts. Para falar sobre o negócio da música, convidamos então esses 3 profissionais de segmentos distintos e complementares, o pesquisador especialista em música, o Ariel da Trattori, Léo Morel, que junto com Carlos Mills, presidente da BMI, levantou dados da pesquisa de análise do mercado da música do Brasil, coordenou e elaborou o relatório final à ABMI, Associação Brasileira de Música Independente. O outro é o advogado e diretor de documentação e novos projetos de uma das principais sociedades arrecadadoras do país, Gustavo Gonzalez, da Abramus, e o produtor de dezenas de discos de ouro, empresário, engenheiro, compositor e nosso professor da Formação Executiva e Music Business da FGV, Carlos de Andrade, que também é CEO da Vison. Muito obrigado por terem aceito o nosso convite, estarem aqui conosco. E gostaria de iniciar perguntando ao pesquisador Léo Morel. Léo, essa importante pesquisa que a ABMI, que vocês realizaram, poderia nos resumir de onde partiram, qual o universo dos pesquisados e o objetivo que vocês pretendem alcançar com essa... pretendiam, né, conseguiram alcançar com essa pesquisa? Boa noite. Boa noite, Kiko. Primeiramente, quero agradecer o convite para participar desse webinar ao lado de referências do mercado. Eu posso dizer que, apesar de remotamente, eu estou me sentindo totalmente em casa na Fundação Getúlio Vargas. Eu digo que eu sou cria da casa, eu me formei, eu fiz um MBA em gestão cultural na Fundação, cujo trabalho final acabou me inserindo nesse mercado, nesse universo da pesquisa, né? Meu trabalho final acabou virando minha primeira publicação, que é o Music Tecnologia, que eu tenho muito orgulho de ter feito. Em seguida, fui convidado a fazer parte do corpo docente desse MBA de 2012 a 2018, por isso, enfim, digo que estou em casa. Acerca da sua pergunta, Kiko, a Associação Brasileira de Música Independente tinha, desde a sua fundação, a motivação de realizar pesquisas de mercado, né, por conta da carência de dados, de levantamentos, de mapeamento desse setor, né, de um país continental, que é o Brasil. Em 2020, finalmente, a BMI executou, realizou esse projeto de pesquisa e me conferiu a responsabilidade de montar, elaborar e coordenar esse projeto. A primeira edição foi publicada em 2020 e a segunda edição foi publicada ao final do ano passado, né? O objetivo da ABMI é que esse estudo seja publicado anualmente, seja executado anualmente, né? Cujos objetivos, dentre eles, são o mapeamento, né, do setor, mas a gente está falando especificamente do setor da música gravada, né, fazer um mapeamento, um acompanhamento, apontar as receitas geradas, números de postos de trabalho, um recorte de gêneros nos números de postos realizados, apontar tendências, desafios, enfim, fazer um mapeamento, um acompanhamento desse setor da música independente, do setor independente, ou seja, tudo que não for o universo das majors, que a gente está falando de Universal, Warner e Sony Music, né? A gente utilizou uma metodologia que foi usada em estudos como o da Intel, que considerava as majors, esse universo e as suas associadas, ou seja, com base na posse dos fonogramas, né? Até então, por exemplo, a Som Livre, de acordo com essa metodologia, não fazia parte, né? Agora, com a compra da Som Livre por parte da Sony, esses ativos devam ser incluídos também no universo das majors, né? E esse estudo contou com, nessa última edição, 43 empresas mapeadas, né, entre associados da BMI, como, por exemplo, o Biscoito Fino, a Trattori, a Atração Fonográfica, e também agentes de mercado que não fazem parte do universo da associação, por exemplo, com Dizilla Records, Alta Fonte e a Lab Fantasma, que é a empresa que gerencia a carreira do Fiote e do Emicida, por exemplo. Maravilha, muito obrigado. Fazer uma pergunta também agora para o nosso outro convidado, o advogado, o diretor da Abramus, Gustavo Gonzalez. Muito bem-vindo, Gustavo, muito obrigado pela sua presença. E, Gustavo, a pergunta é: a Abramus é uma das 7 sociedades arrecadadoras, uma das maiores, né? E como foi a arrecadação nesse período de pandemia? O que vocês detectaram como maior preocupação dos músicos e compositores associados, né, durante essa pandemia, e como que vocês lidaram com isso? Kiko, obrigado pelo convite, primeiramente, boa noite a todos que estão assistindo a gente, é um prazer estar aqui nesse painel dividindo contigo, com o Léo, com o Carlão, é uma honra estar aqui, de verdade, de volta à FGV, e vou parafrasear um pouco o que o Léo falou, eu também sou cria da FGV, me formei em Direito, e a primeira pós que eu fiz foi pela FGV, aí há quase, sei lá, já vão quase 20 anos nessa brincadeira, em Direito Empresarial, com ênfase em Propriedade Intelectual. Foi aí nessa transição que eu saí da área de Propriedade Intelectual, que era a minha base, marcas e patente, para entrar no Direito Autoral. Foi aí que eu entrei no mercado de música também. Então, é um prazer estar de volta a casa. Kiko, assim, durante a pandemia, realmente foi um período muito nebuloso, de muita incerteza para o mercado da música, né? A gente não sabia o que ia acontecer, como é que as coisas iam caminhar, o que se esperar, quanto tempo vai durar a pandemia. No início a gente tinha reuniões marcadas ainda, eu lembro, congressos lá no exterior, e esses congressos não estavam sendo desmarcados ainda. A gente estava, sei lá, em março, as reuniões que eram em maio, se não me engano tinha uma no México em maio, a reunião não foi desmarcada, foi desmarcada em cima da hora, ninguém sabia o que estava acontecendo. Isso foi gerando muita incerteza para o mercado da música como um todo, ninguém sabia o que ia se passar, e a música a gente vive de aglomeração, né? A forma mais visceral de se consumir música é no show, ali você vendo o artista, você tendo aquele contato direto com o artista no show. Então, você sem o show, como é que a coisa vai funcionar? Você tem que se reinventar, né? E aí o mercado da música, e isso foi um fenômeno muito forte no Brasil, ele se reinventou de uma forma muito, muito forte, com uma vertente para o mercado digital. A Abramus é hoje uma das 7 associações que compõem o ECAD. A gente acompanhou todo esse processo, as manobras que foram feitas dentro do ECAD para tentar entender o que estava se passando, como a gente pode ajudar a classe que depende disso, que você tenha compositores que vivem de música que são tocadas em shows. Se os shows acabam, como é que esses caras vão viver, né? E aí você começou a ter o fenômeno nas lives no YouTube, uma migração de pessoas que consumiam conteúdo em outras plataformas, passando a assistir aqueles conteúdos na televisão de casa, no YouTube de casa. Então, você passou a ter uma mudança de forma de consumo de música também. As pessoas passaram a ficar muito mais tempo em casa, com muito mais tempo para consumir música e outros conteúdos, mas não só no celular, né? Na televisão, numa Alexa, em outros aparelhos, né? E o mercado da música deu um boom, principalmente na área do digital, nesse período. Então, da mesma forma que, tivemos uma queda de shows, uma queda de arrecadação, porque uma coisa está ligada à outra, né? A pandemia foi puxando uma série de tapetes aí que estavam todos interligados. Então, as lojas começam a fechar, não tem mais dinheiro para fazer anúncio, então os canais de televisão, por exemplo, que pagam com base em revenue share, que recebem de anunciantes, a receita deles também diminui. Então, consequentemente, a verba que eles pagam para o ECAD também diminui. Então, uma coisa vai impactando a outra. Então, não foi só a queda de shows e todo esse trabalho. Mas, enfim, fizemos uma série de trabalhos dentro do ECAD para liberar mais retidos, ver de que forma a gente poderia fazer adiantamentos para rubricas específicas, como foi feito no Carnaval ano passado. Então, para tentar alavancar e dar uma certa segurança para a classe artística. Hoje, a profissão de músico, né? Ela foi regulamentada, hoje você ser músico é uma profissão reconhecida. Então, assim, é fundamental que a gente possa dar uma assistência para essa classe que tanto precisa desse suporte, né? Maravilha, muito obrigado. E vou perguntar, então, para o empresário, produtor, editor e professor nosso da cadeira Mercado da Música, da Formação Executiva de Music Business, que inicia o curso na semana que vem, já com as aulas dele, Carlos de Andrade, nós chamamos carinhosamente de Carlão, o Carlão da Vison. Mestre Carlão, você com suas multiatividades tem, de fato, né, uma visão privilegiada do mercado, seja como editor, autor, produtor executivo, enfim, como você pode ou como você analisa, né, o mercado atual da música no Brasil. Boa noite, bem-vinda. Boa noite, Kiko, boa noite... Teu áudio está um pouquinho baixinho. Está um pouco baixo? Tá baixo. Opa, melhorou? Melhorou, deu uma mexida aí, deu um barulhinho, mas voltou a ficar baixo. Voltou a ficar baixo? Agora melhorou. Agora okay, ficou bom. Então é porque eu vou falar sem o fone. Nós fizemos um teste com o fone, mas na hora H as coisas acontecem, né? A tecnologia é assim. Então, prazer estar com vocês aqui, um prazer ver rostos amigos, como o seu, Kiko, como da professora Marília, como do Léo, como do Gustavo. São amigos fraternos aqui dessa longa estrada que trilhamos aí no mercado da música, né? E nas diversas vertentes, né? Como você mesmo disse, que esse mercado nos apresenta. E uma coisa interessante, né? Eu sempre tive muito problema com a multiplicidade dos meus negócios, né? A quantidade de coisas que eu fazia como editor, como produtor audiovisual, como produtor fonográfico, como autor, como tudo, né? Como dono de estúdio, né? Aluguel de estúdios, coisa que, por exemplo, no dia 20 de março de 2020, nós tínhamos 6 meses de estúdio bucados, né? Pela primeira vez, talvez, os nossos 12 estúdios aqui, todos lotados, né, durante 6 meses, e nós recebemos ligações dos nossos clientes desmarcando tudo sem previsão de volta. Isso, para uma empresa como a Vison, que tem 22 funcionários aqui e tudo mais, era uma puxada de tapete radical que a gente não sabia como é que a gente ia proceder, né? E eu descobri que o grande barato é justamente essa multiplicidade, porque aí, quando eu fui ver aonde que eu poderia resgatar alguma coisa para tentar fazer com que isso funcionasse, ou melhor, que a empresa continuasse pagando seus salários, sem demitir ninguém, coisa e tal, eu fui descobrir que, por exemplo, nós tínhamos desenvolvido um trabalho forte em streaming, e esse streaming estava começando a dar resultado. Nós nunca tínhamos olhado para streaming, e passamos a olhar para esse streaming e o resultado foi positivo. Eu também começamos a olhar para uma outra maneira de operar os estúdios, por exemplo, operá-los remotamente com o emprego da tecnologia. E isso também deu resultado, super resultado, a ponto de nós que tínhamos, na época, 3 estúdios de dublagem, por exemplo, que é uma das coisas que a gente faz aqui, passamos a operar com 8 estúdios, porque eram os 3 locais e mais 5 remotos. Então, tudo isso mostra que o mercado existe, ele é pujante, como você disse, ele é presente, ou seja, ele está na vida de todo mundo, todos os dias. O que você precisa é entender como ele funciona, como o mercado da música, do áudio, qual é a amplitude dele, quais são os tentáculos que ele tem. Gustavo mencionou o fato de uma porta se fechar de um lado e a outra se abrir. Isso é constante no nosso universo. Mas é muito importante que você conheça os mecanismos do mercado da música para poder estar preparado para trabalhar nele e atuar nele sem ter percalços. A música não é uma monocultura. Não existe concorrência em música. Você vai dizer, Som Livre é concorrente da Poligram, que é concorrente da Universal. Poligram já entrega a idade, né? Que é concorrente da Sony, né? Se eu não vou dizer CBS, né, Léo? Porque senão já fica ruim para chuchu o negócio. Mas quando a gente entende como é que isso funciona, se você tem um pedaço de arte que é desejado por alguém, esse pedaço de arte não tem igual, não tem concorrência no mercado. Ele é só seu. E isso vai abrir portas para outras conversas que nós vamos ter hoje nesse webinário, como, por exemplo, a questão dos NFTs, que é um bicho de 7 cabeças para 99% das pessoas, mas que, se a gente se aprofundar no estudo disso e no entendimento, isso é uma porta nova que se abre incomensuravelmente grande para que todos nós possamos ter um feliz 2022, eu diria. Maravilha, muito, muito obrigado. Eu vou, então, como de praxe, né, em nossas webinars, a gente abre também as perguntas. Além das minhas perguntas, eu convido os professores da formação executiva Music Business para também fazerem perguntas para os nossos convidados, né? E eu, como sou um dos professores, então tenho direito a começar também. Então, minha pergunta inclusive, eu queria falar que fazer um pequeno comercial aqui, né? A formação começa no dia 12 de janeiro, sua terceira temporada, né, de grande sucesso aqui na FGV. E a minha cadeira é a última, é de Sound Branding, música para marcas. Somos 4 professores, são 4 cadeiras. A do Carlão é a cadeira que vai abrir já na semana que vem, iniciar as aulas, né? E são 2 semanas de aula, são 4 aulas cada professor. Então a gente começa a semana que vem estreando aí com o Carlão, com o pé direito, com esse nosso mestre querido, e encerra comigo já início de março, é a nossa última aula. Então são 2 meses aí com muita com uma turma muito bacana do Brasil inteiro. Assim, é muito gostoso esse curso e muito produtivo. O nosso, né, Carlão, né, Marília? O nosso curso não termina, né? Na realidade, nossos alunos que estão aqui presentes, os que estão assistindo, sabem que a gente nunca terminou os nossos cursos, porque a gente continua interagindo com os alunos no pós-curso, né? Mas, enfim, a minha pergunta eu queria fazer para o Léo Morel, o nosso pesquisador, nosso querido Léo Morel, que é um craque, e que realmente o mercado deve muito às suas pesquisas, ao trabalho que você vem desenvolvendo. E eu queria saber, eu estou curioso, eu li com certeza a pesquisa que eu participei lá também lá do Rio Marketing, né? Semana, foi no final de dezembro, né? No início de dezembro. Eu queria saber qual foi ou quais foram os dados mais surpreendentes sobre o mercado da música brasileira que vocês detectaram, que surgiram nessa recente pesquisa que vocês realizaram? O que te surpreendeu ali nessa fotografia? Perfeito, Kiko. Essa pesquisa publicada ao final do ano passado, né, dezembro, cujo o ano base é 2020, né, a gente conseguiu já começar a fazer uma série histórica, né, com base na coleta de dados realizado no estudo do ano anterior, e a gente consegue perceber, observar certos comportamentos do mercado brasileiro da música gravada nesses 2 anos, né? Um recorte interessante são os dados que encomendamos para a empresa Chartmetric. Nós encomendamos um levantamento do top 200 Spotify Brasil diário, 1º de janeiro a 31 de dezembro, né? E dividimos esses artistas desse top 200 em 2 universos, das majors, né, com base na posse dos fonogramas, né, entre as gravadoras e suas associadas, e o que não é major, né? No ano de 2019, esse levantamento apontou uma maioria de artistas independentes, ou seja, artistas que não faziam parte desse universo das majors. Eles correspondeu por 53,52% em 2019, enquanto as majors responderam por 45%, em alguns quebrados, né? No ano de 2020, ou seja, no ano seguinte, essa posição se inverteu. As majors, elas tomaram a maioria desse top 200 diário do Spotify, né, representando 54% dos artistas ali presentes eram das majors, né? O que pode explicar essa troca das cadeiras, né? A pandemia, né? Em momentos de crise, empresas normalmente seguram os seus investimentos, né? E empresas com mais preparo, empresas que têm mais fôlego, apresentam maiores condições de investimento. E aí, provavelmente, foi o que aconteceu, né? As empresas do universo independente seguraram, fizeram poucos investimentos, e as majors, né, com mais saúde financeira, passaram por esse período com mais facilidade e, por conseguinte, conseguiram investir em lançamentos e, consequentemente, representando aí a maioria dos artistas no top 200 diário do Spotify. Outro ponto interessante, que também mostra uma tendência do mercado, foi de 2019 para 2020, o número de vídeos, né, de vídeos lançados por os agentes de mercado estudados triplicou de um ano para o outro. Quer dizer, isso mostra uma tendência do mercado, né? A música nunca teve atrelada ao vídeo, né? E também isso veio calcado nas lives, né, que ganharam bastante força. O número de singles dobrou de um ano para o outro também, né? Quer dizer, a gente percebeu que os artistas, os músicos, né? O Carlão bem pontuou, né? O mercado utilizou as tecnologias disponíveis a seu favor, e aí estamos falando da computação em nuvem, estamos falando do acesso aos meios produtivos, né? Hoje em dia, com baixo custo, você consegue montar uma estação de gravação em casa, e percebemos que os músicos, compositores, artistas produziram inicialmente até por uma questão terapêutica mesmo, né? Assim, já que não tinham shows, pelo menos vou manter a mente ocupada, né? E a tecnologia permite a produção colaborativa, né? Eu poderia gravar uma faixa, um teclado na minha casa, enviar para o guitarrista, enviar para o vocalista. Tornou-se cada vez mais fácil distribuir a música, né? E aí isso reflete nesse número dobrado de singles lançados, né? Em contrapartida, quando levantamos o número de postos de trabalho por gênero, vimos que é um segmento bastante masculinizado ainda. A grande maioria dos postos de trabalho é formado por pessoas do sexo masculino, bem como uma concentração da localização desses agentes de mercado que está na região sudeste, né? Rio de Janeiro, São Paulo e Minas Gerais. Quer dizer, é óbvio que existe produção fonográfica nesse país gigantesco continental que é o Brasil, mas vejo que falta acesso à informação, falta trazer esses agentes de mercado a esse complexo universo da música gravada, da execução pública, enfim, da distribuição digital. Perfeito, muito obrigado. Nós temos um roteiro aqui, e eu estou vendo que a gente já tem meia hora, e a gente falta só meia hora ainda para terminar nossas perguntas aqui dos professores. E estamos aqui tendo a honra de ter presencialmente a professora Marília, que nosso roteiro, ela é nossa professora da cadeira de tecnologia no negócio musical. É uma aula excelente que vai ser dada aí no final de janeiro, não é isso? E a Marília, ela trouxe uma pergunta para o diretor da Abramus, para o Gustavo Gonzalez, não é isso, Marília? Vamos lá, é contigo aí. Não, eu tenho duas perguntas agora. Eu fiquei curiosa com o que todo mundo falou aí, então eu queria perguntar mais. Eu vou deixar uma pergunta para cada um. E eu acho que o mercado, em termos de tecnologia, em 2022 vai ser sacudido por três grandes tendências. A primeira é o 5G que está entrando. 5G está entrando firme, está vendendo muito assistente de voz e todo mundo está pedindo musiquinha para a Alexa ou para o Google Home. Essa coisa está virando, né? Está pegando. Então, o 5G é uma vertente. A segunda é o que todo mundo já falou aqui, o NFT. E a terceira é o grande anúncio que o seu Mark Zuckerberg fez no final do ano passado, que ele vai jogar todos os bilhões do Facebook para oferecer as plataformas de metaverso, né? Então, daí, com essas três tendências tecnológicas mapeadas, eu queria fazer uma pergunta para os dois, para o Léo e para o Gustavo. Para o Léo é o seguinte, o mercado brasileiro é muito dividido, ele tem metade no rádio, sem muito acesso à tecnologia, e a outra parte tem tecnologia na veia, e daí a pesquisa que você fez no Spotify é muito reveladora disso, né? E não me admira que haja multiplicação do número de singles e do número de vídeos lançados, porque essa é uma estratégia de se lançar no mundo digital as coisas, né? Os novos trabalhos, né? Um exemplo que eu vejo muito brilhante nesse trabalho é o dos tribalistas, especialmente da Marisa Monte e do Carlinhos Brown, que são muito presentes na música, no mercado digital, né? Então, assim, Léo, essa sua pesquisa revelou como é que esse mercado vai se modificar em relação a esse negócio da música na negociação de catálogos e nos lançamentos digitais? Como é que isso vai mexer? Ou a gente vai precisar ainda equilibrar lançamento no rádio e lançamento no digital? E, Gustavo, como é que uma grande arrecadadora de direitos autorais está enfrentando o desafio de começar a controlar o que é faturado no mercado de NFT, ou quando você vende um catálogo, como é que estão essas avaliações de risco em relação ao retorno de catálogos, ou em relação aos assistentes virtuais? Como é que você controla isso? A arrecadação de audições na Alexa, por exemplo, isso é considerado uma audição particular ou isso é considerado uma execução pública, né? Porque eu sei que em termos de direito tem diferença. Ficam aí as duas perguntas para vocês evoluírem. Léo, pode começar, fica à vontade. Tá ótimo. Bom, Marília, primeiro, prazer estar falando com você. Bom, incríveis as perguntas, vou tentar ser o mais breve possível com base nesse universo que foi estudado, né, em cima do olhar dessas 43 empresas, né, que nós mapeamos. O que a gente percebeu é que, claro, o rádio ele é muito importante, ele faz parte, né, da cadeia produtiva da música, mas o que a gente vê é que grande parte dos agentes enxergam o rádio como uma mídia praticamente inacessível, né, por conta, enfim, de certas regras de mercado que a gente observa, né, não é de hoje. Quer dizer, o rádio tem a sua importância, muitos gostariam de estar presentes, porém não estão. E aí, com isso, focam os olhares mais para as tecnologias digitais, para o streaming de música, né, que tornou-se hegemônico em termos de consumo de música gravada. E o que a gente percebe, esses agentes, eles estão atentos a essas tecnologias, eles sabem que é um mercado em constante mudança, porém, um dos grandes desafios apontados por eles é se manter atualizado, entender essas ferramentas, ter o conhecimento dessas, não só das mudanças, mas como utilizar essas ferramentas a seu favor. Ou seja, a gente tem um gargalo grande de capacitação desses agentes de mercado, entendeu? Que eles entendem, eles acompanham, mas como é que eu posso utilizar o NFT para mim, entendeu? Que ferramentas eu devo estar atento para maximizar os meus resultados, para desenvolver as carreiras dos artistas com os quais eu trabalho? Quer dizer, eles estão atentos a essas mudanças, mas vemos uma grande carência de capacitação, de entendimento dessas ferramentas. Mas, ao mesmo tempo, o acesso facilitado limitado aos meios produtivos, né, possibilitou a inserção de agentes de mercado, né? Quer dizer, a gente vê que o mercado está mais acessível, porém, acompanhar essas mudanças é um desafio que foi muito apontado pelos agentes estudados, entende? Perfeito. Vamos para o nosso amigo Gustavo. Se eu puder fazer um comentário na resposta do Léo, eu concordo com o que ele falou, mas, assim, eu acho que a rádio no Brasil ainda tem uma importância muito grande. Num país de 200 milhões, mais de 200 milhões de habitantes, os últimos dados que eu tenho de assinantes do Spotify são de que a gente tem pouco mais de 30 milhões de assinantes do serviço Spotify no Brasil, isso incluindo serviços pagos, o serviço premium, né, o serviço gratuito, que deixa um universo enorme de captação para esses serviços para crescerem no Brasil. O Spotify hoje é o maior serviço no Brasil, digamos assim, puramente de música, né? Talvez o maior serviço em termos de usuários diários seja, com certeza, é o YouTube, mas que não é só conteúdo musical, né? Em termos de conteúdo musical, puramente música, o Spotify é o maior. Mas, Marília, achei as perguntas que você fez super pertinentes. Eu vou começar respondendo pelo final. Na verdade, vou tentar misturar as respostas aqui e você, por favor, me diga se ficou faltando alguma coisa. Você começou falando da parte do 5G, né? Da parte da inteligência artificial, dos assistentes virtuais que vão sugerindo música, né? Todo esse sentido. Eu te diria que isso vem antes do 5G. Eu participei de alguns eventos, eu atuo muito na parte internacional, participando de feiras e congressos e reuniões lá fora, da Cisac, cuidava de alguns... O Cisac é a Confederação Internacional de Sociedades de Autor. Fui vice-presidente do Comitê Técnico de Negócio e Distribuição lá fora. Então, acompanhei isso muito próximo. E, se não me engano, a coisa de 4, 5 anos atrás, a gente teve um evento em Paris de um grupo de trabalho do DIDEX, que é um grupo que junta sociedades de autores, gravadores, editoras e plataformas de música. Então, o pessoal da Amazon, o pessoal da ASCAP dos Estados Unidos... da Cisac também participa, então das gravadoras, Universal estava lá, a Sony estava lá, e é um grupo para tratar de formatos e novas tecnologias e como as coisas vão caminhar, porque hoje você não tem como falar em tecnologia sem falar de música, e você não tem como falar de música sem falar em tecnologia, são coisas que estão umbilicalmente ligadas hoje de uma forma muito dura. E a grande preocupação dessas empresas é como as pessoas vão interagir com a música, com a inteligência artificial, que você chega em casa, pede para... Eu não vou nem falar o nome dela aqui, porque senão ela vai começar a tocar alguma coisa ali. E como é que isso vai funcionar? Com base em que essa inteligência artificial vai me tocar uma música? Se eu pedir para ela tocar, sei lá, um Frank Sinatra, que músicas do Frank Sinatra ela vai escolher para eu tocar? Toda essa cadeia de inteligência, isso obviamente é a cereja do bolo deles, que eles guardam as 7 chaves, né? Quem não... Eu assisti esses dias aquele filme Não Olhe para Cima, Não Olhe para o Céu, que fala do fim do mundo, e ele fala ali, não, mas eu sei até quando você vai morrer, de que forma você vai morrer, porque eu tenho os teus dados todos armazenados. E, no fundo, acaba sendo um pouco isso, essa liberação de dados que a gente dá, essas empresas estão armazenando cada vez mais esses dados, e estão usando isso para dizer o que a gente vai ter que ouvir ou o que a gente vai ter que assistir no Netflix. Você tem isso não só no mercado da música, mas no mercado de vídeo on demand também. Você vai no Netflix, as sugestões com base no seu gosto, e você tem esse tipo de possibilidade. Então, isso cada vez mais vai ser uma tendência, a meu ver, já existe. E hoje, as grandes empresas, posso falar Facebook, não sei se chama de Facebook, se chama de Meta agora, mas Facebook, Apple... Amazon, todas elas têm seus departamentos cuidando de inteligência artificial voltados para a área de música e para a área de video on demand, onde isso vai ser uma tendência. Provavelmente, qual é a plataforma que vai te atender melhor? Aquela que que tiver um algoritmo melhor de pesquisa que vai te trazer a música que você mais quer, que você mais se adapta, ou que você mais gosta, ou que mais está ligado ao teu gênero musical. Então, isso é muito... muito enraizado no mercado da música, né? O 5G, com certeza, vai vir abrir possibilidades enormes para consumo de música em alta definição, que é uma coisa que eu sei que o Carlão é aficionado, também sou. Música boa a gente tem que escutar em bons fones de ouvido, em boas caixas de som. Carlão, por sinal, tem um estúdio fantástico na Visão para a gente ouvir música lá, é um espetáculo. Então, assim, o 5G vai trazer possibilidades, a internet das coisas, né? Toda essa mistura de tecnologias com música, e hoje você pede para a tua geladeira tocar uma música diferente, ou tocar uma música, você vê um vídeo, então isso tudo vai acontecer num curtíssimo espaço de tempo. Ainda é cedo para dizer quanto tempo vai levar, o que vai acontecer, como vai ser, mas vai ser uma evolução natural nesse sentido em pouquíssimo tempo. O Brasil tem caminhado a passos largos nesse sentido, é um país muito ávido pelo consumo de novas tecnologias, e é fundamental esse apetite para o engajamento das plataformas em estarem aqui no Brasil também. Hoje está todo mundo aqui, o Brasil hoje é um dos maiores consumidores de YouTube no mundo, então o YouTube tem toda uma atenção para estar aqui no Brasil, para estar colocando novas tecnologias, para usar o Brasil como experimento de novos produtos, de novas coisas, isso é super legal, o Brasil ser incluído nessa lista. Então, várias plataformas já estão usando a gente meio como cobaia para testar serviços novos. Com relação à parte do NFT e blockchain, eu acho que hoje o ambiente digital, a gente distribui, Abramus, a gente tem uma área que eu cuido dentro da Abramus, que é a Abramus Digital, que a gente cuida de música no ambiente digital, um serviço que a gente presta para várias editoras, a gente tem mais de quase 300 editoras, mais de 6 milhões de obras que a gente representa, dentre catálogos internacionais de BMG, Cobalt, Downtown. No Brasil, a gente trabalha para Wesley Safadão, Gustavo Lima e várias outras editoras importantes aí de vários segmentos. E o NFT, ele é uma coisa muito nova ainda, de que forma os fãs vão consumir esses tokens dos artistas, de que forma os artistas vão poder utilizar isso para vender conteúdo, para se aproximar ao fã. É muito difícil a gente entender a cabeça de fã. Fã é aquele cara que consome qualquer coisa. Compra de uma camiseta uma meia velha. Então, o que o artista lançar em NFT, em tokens e novas tecnologias, com certeza vai ter gente para comprar. É só de que forma se estudar isso. Eu acho que é uma tecnologia nova para o mercado da música, uma coisa que vem agregar valor, sem dúvida nenhuma. Com relação ao blockchain, eu acho que isso sim é uma tecnologia que precisa ser mais bem estudada, talvez mais bem estruturada, para a gente pensar de que forma hoje isso vem agregar transparência para o mercado da música, né? Hoje a gente processa bilhões e bilhões de linhas nas distribuições. As distribuições estão crescendo 3 mil% ao ano no digital, tamanho em termos de linhas de processamento, tá? Não em termos de valores. Valores cresce muito também, mas em termos de linhas de processamento vem crescendo muito ao longo dos últimos anos. Então, é um volume de dados enormes que se armazena disso tudo. São dados que podem ser usados por mercado. A gente trabalha na Abramus Digital com uma plataforma de Power BI para análise de dados, todo um sequenciamento disso para dar transparência para as editoras. E é todo um processo que o blockchain ele vem agregar valor, porque a informação ela fica ali registrada. Então, de que forma a gente vai conseguir usar essa tecnologia para agregar mais transparência, que é a palavra do momento hoje, não tem como não ser, se falar em transparência no mercado da música hoje é fundamental. E o digital hoje permite isso, né? Quando você me perguntou o que o assistente virtual, não vou falar o nome dela porque ela está ali me olhando, o que o assistente virtual, como é que ele reporta isso? A gente recebe os relatórios de uso das plataformas, processa esses dados e vem dizendo ali qual é o tipo de consumo, se é do Spotify Free, se é do Spotify grátis. Todo esse detalhamento de dados a gente tem acesso hoje, as plataformas são obrigadas a passar isso para a gente. Passam para a gente que cuida da parte de direitos de reprodução, né? E passa também para o ECAD que cuida da parte de execução pública. Na verdade, a gente cuida dos dois, mas o ECAD cuida só da parte de execução pública. Eu não sei se eu respondi todas as suas perguntas. Só uma coisa para encerrar aqui a minha participação, que é o seguinte: existe uma previsão de que a tendência, especialmente com metaverso e NFT, da formação de pequenos clubes dentro do meio digital, né? Então, você tem um artista que pode fazer um show particular para um grupo de fãs e vender o ingresso para esse grupo como um token, como um NFT. Então, esse tipo de ação, vocês têm controle sobre isso? Vocês estão pensando em como arrecadar os direitos nessa tendência dos clubes que vai permanecer também nos jogos? Sim, os jogos hoje são um desafio muito grande, porque é uma forma muito importante de se distribuir conteúdo hoje, né? Você tem empresas fazendo conteúdo musical para jogos. Hoje é um mercado fantástico. E é tudo online, né? Então você tem ali, na verdade você tem o streaming também. Da mesma forma que você está tocando música no assistente virtual em casa, você está tocando pelo jogo também, pelo PlayStation, pelo outro aparelho. Então é uma forma de arrecadação também. Aqui no Brasil a gente está estudando isso também, em alguns países já existe essa arrecadação. Com relação ao metaverso, eu acredito que seja uma tendência natural no momento em que isso começar a evoluir, a tomar corpo, a gente buscar uma forma de estar resguardando os direitos autorais das músicas que estão sendo executadas naquele ambiente, né? Não deixa de ser um ambiente de frequência coletiva, a gente tem que estudar como é que isso vai ser caminhado, desenhado, mas da mesma forma que quando a gente teve a pandemia, que os shows se encerraram, jogou todo mundo para o YouTube fazendo lives e mais lives e mais lives e mais lives. Da mesma forma, se isso mudar para o metaverso, a gente precisa entender como é que vai ser até essa própria regulamentação dentro do ambiente virtual, né? Porque a gente imagina, o YouTube é uma plataforma livre, pode fazer o que quiser, pode tocar. Não é. O YouTube é uma plataforma livre, mas ela tem regras, e as regras precisam ser cumpridas. Então, não é porque você vai estar dentro de um metaverso ali do mundo virtual que você não vai ter regras a serem cumpridas. Então, direitos existem, tem que ser respeitados, você não pode... Então, vamos estudar como é que são essas regras e aí a gente pensa de que forma proteger os direitos autorais ali dentro, né? Maravilha. Obrigado. Obrigado, Marília. Obrigado, Léo. Obrigado, Gustavo, pela essa aula que vocês nos deram. A pergunta agora vem da professora Glória Braga, que não está aqui presente, mas enviou uma pergunta. A Glória Braga, o Gustavo conhece bastante, né? Ela é ex-CEO durante 28 anos do ECAD. Hoje em dia ela trabalha como conselheira, ela é advogada, né? Trabalha fazendo suporte aí para várias empresas, vários artistas, e ela é nossa professora da cadeira Música como Negócio, né? E ela está fazendo uma pergunta para o empresário e professor também do curso, Carlos de Andrade, da cadeira O Mercado da Música. E a pergunta dela para o Carlão é: a música, de fato, estará cada vez mais atrelada à imagem? Ela precisará estar conectada a um filme, um game, uma realidade virtual para ser consumida? Qual a sua visão para o futuro da indústria da música? Bem, receber uma pergunta da Glória Braga é um privilégio mas isso é uma responsabilidade absurda. Então... tentando colocar essa bola no chão de alguma maneira, inquestionavelmente, o NFT, a presença, a ideia do NFT, cobre dois flancos importantíssimos para o setor da propriedade intelectual. A propriedade intelectual é uma propriedade não tangível, ela não é física, ela deve ser entendida e admitida por todas para ter valor. O que o NFT faz, por outro lado, antes de eu falar do NFT, por outro lado, a criptomoeda tão em voga, tão questionada, tão discutida, tão reverenciada e desconfiada, necessita de uma coisa que toda moeda, pelo menos nos meus 60 e quase 5 anos agora de vida, me foram trazidos como informação importante, necessita de lastro. Toda moeda necessita de lastro. Qual é o lastro de um Bitcoin? Qual é o lastro de um Ethereum? Qual é o lastro de um coin, de um áudio, como foi da pergunta de um dos nossos ouvintes aqui, o Nelson Pinheiro, que perguntou a respeito desse movimento da Audius, que é uma plataforma como o Spotify baseada em NFT. O princípio do NFT traz esse lastro, essa ideia de lastro à criptomoeda, que seria empregada para pagar ou para retribuir ou remunerar o proprietário daquele NFT que estaria comercializando aquele produto. Por outro lado, eu me lembro uma vez quando a gente estava buscando eu presidi a Associação Brasileira de Música Independente, né, em 2007, e nessa época, eu e o próprio Carlos Mills, que hoje é presidente da ABMI, fomos ao Banco do Brasil para tentar que eles entendessem. Nós estávamos numa operação junta com o BNDES, coisa e tal, de promoção da indústria fonográfica, da indústria da música, coisa e tal, e nós queríamos apresentar a música como um lastro, né? Ou seja, o teu fonograma como um lastro de empréstimos, por exemplo. Ah, eu quero produzir o disco do Léo Morel, mas como é que eu vou pegar um empréstimo no banco para fazer o disco do Léo Morel? Não, você vai ter como garantia o fonograma. Mas o fonograma é intangível. E eu ouvi de uma gerente do banco, uma diretora do Banco do Brasil, a seguinte frase: Carlos, a indústria, ou melhor, os bancos não entendem o que não seja feio, sujo ou pesado, ou seja, que não tenha materialidade. O NFT, de uma certa maneira, nos traz uma materialidade. Mas, aliando isso à ideia de fisicalidade, o que acontece com a música no universo audiovisual? Você dá visibilidade à música. Hoje, quando você quer, por exemplo, procurar um novo artista, onde é que você vai buscar? Primeira coisa que você vai buscar. Você vai buscar no Spotify? Você vai buscar no SoundCloud? Não, você vai buscar no YouTube. Você quer ver a cara daquele sujeito, ou daquela moça, ou da... né? Quem quer que seja, daquela banda, o que quer que seja. Então, a fisicalidade e a visibilidade andam de mãos dadas. O futuro para isso, como a nossa indústria, a indústria da música gravada, né? Aonde eu milito, aonde milita o Gustavo, onde milita o Léo, onde milita você, inclusive, Kiko, somos produtores, né? Nós somos criadores e produtores desses conteúdos, e exercitamos o nosso trade, o nosso comércio em cima disso, né? Nós precisamos muito dessa fisicalidade, desse entendimento popular, e o entendimento popular de valor, né? O camarada do outro lado passa a entender que ele precisa pagar por aquilo quando ele consegue ver. Quando ele consegue ver, né, você imediatamente agrega um valor inequívoco na hora que você transforma a tua música em audiovisual, ou que você atrela a tua música a uma novela, a um personagem, o que quer que seja. Quando você cria o NFT para lastrear isso, você materializa de uma maneira que ele pode ser comercializado, como era comercializado o LP, o CD, e que hoje nós não temos mais essa fisicalidade no mundo virtual, né? Raros, tanto é que, poxa, está havendo um revival dos LPs. Nós tivemos uma aluna numa das classes anteriores que propôs um revival dos cassetes. Coisa essa muito interessante, porque eu queria até dizer para ela que hoje mesmo nós produzimos aqui uma quantidade de cassetes para um determinado cliente que veio aqui pedir cassetes. Então, é uma coisa interessante, né? Depois de séculos e seculorum, você voltar à fita cassete realmente é uma coisa... Mas, para você ver, a necessidade da fisicalidade, e o NFT nos trará essa fisicalidade no universo virtual. O metaverso, por outro lado, vai nos trazer aquela multiplicidade de arrecadação, porque, aunque o NFT seja fisicalidade, seja entendido como direito fonomecânico e não como distribuição pública, o metaverso é um ambiente que vai promover justamente a distribuição pública, entendeu? A execução pública. Então, combinando, voltando àquela conversa lá minha primeira fala, a diversificação permite que você sobreviva e cresça no mercado que é lastreado por tecnologia, mas é inequivocamente artístico. Perfeito. Grande aula. Maravilha. Bom, já passamos aqui das 8 horas, então eu tenho que começar a economizar nas perguntas e vamos tentar fazer essas respostas tão maravilhosas, mas eu quero também abrir para o público, senão eles vão se sentir traídos. Ué, eu vim aqui fazer a pergunta e não responderam. Então, com respeito ao público que está aqui nos mandando pergunta, eu vou fazer uma pergunta final minha, né, para vocês três. Eu queria que vocês compartilhassem essa pergunta, que é o seguinte: é inegável a importância da indústria musical, né, para a economia do país. E países do terceiro mundo, bem como o professor Carlão acabou de falar, eles exportam insumos, né? Os do primeiro mundo exportam tecnologia, propriedade intelectual, né? Dificilmente iremos competir, né, Carlão, na produção de fibra ótica ou de chips com a Alemanha, com o Japão, a curto prazo pelo menos, né? Com essas maiores economias do mundo. Mas, devido à nossa riqueza e diversidade cultural, né, nós temos uma grande vantagem se formos disputar, exportar cultura, música, né, entretenimento. A Inglaterra tem na música uma de suas mais importantes fontes de arrecadação. Daí a distinção dos principais artistas ingleses, né, com o título de Sir ou nobres. Não à toa, há um interesse financeiro, um agradecimento, né, a serviços prestados à coroa. Então, qual a importância e o papel da educação e a formação de executivos para o crescimento e desenvolvimento da indústria musical no Brasil? Pergunta para o Morel, pergunta para o Gustavo e pergunta para o nosso mestre Carlão. Bom, Kiko, perfeita colocação. Eu acredito no desenvolvimento setorial com base no acesso à informação e capacitação profissional, né? Com isso, a gente consegue promover um desenvolvimento do setor. O Brasil é um país continental que consome primordialmente repertório local, temos uma reserva de mercado cultural com base na língua que falamos, né? Nós somos o único país da América do Sul a falar português. Isso, de certa forma, nos proporcionou essa reserva de mercado. Artistas conseguem fazer shows, né, pelas diversas capitais e cidades pequeno, médio porte, sem precisar repetir, ou seja, você consegue fazer talvez uma turnê um ano inteiro sem repetir uma cidade sequer, né? Se formos comparar, por exemplo, imagina se eu sou um artista de um país como, não sei, Uruguai, eu tenho que sair do país para desenvolver minha carreira, ao mesmo tempo eu tenho uma concorrência que vai da Patagônia ao México, né? Aqui nós temos esse universo, esse continente nosso. O que é bom nessa reserva de mercado, mas, por outro lado, nós não realizamos um intercâmbio cultural com nossos vizinhos, né? Eu sempre digo, nós sabemos exatamente qual roupa que a Beyoncé usou no seu último videoclipe, mas desconhecemos que livros estão sendo publicados no Chile, que filmes estão sendo exibidos na Venezuela, que peças de teatro estão, por exemplo, em cartaz na Colômbia, né? Nós não trocamos com os nossos pares aqui da América do Sul, o que vejo é muito triste isso. Na minha opinião, eu acho que a língua é sim uma barreira. Tem profissionais e especialistas de mercado que discordam. Eu vejo que a língua é fundamental. Acho que a questão da difusão do inglês, a consequência é você ver a música da cantada em inglês, ela é difundida de forma gigantesca. Vejo até parafraseando aí o meu orientador de mestrado, Paulo Tigre, na visão dele, A língua inglesa, o ensino da língua inglesa é o principal produto de exportação da Inglaterra, eu também concordo com ele nesse sentido, e vejo que o português, por mais que seja uma língua apreciada, ela é pouco falada, né? Em comparado ao espanhol, por exemplo. Por isso que vemos artistas que cantam espanhol com muito mais facilidade de difundir as suas músicas. Vemos aí, por exemplo, o estouro que foi Despacito, entende? Assim, eu me pergunto, será que uma música cantada em português terá algum dia uma difusão tão grande quanto às cantadas em espanhol? Claro que temos iniciativas, temos artistas que estão investindo numa carreira internacional, como a Anitta, por exemplo, né? Quer dizer, acho que a música brasileira ela é apreciada, ela é respeitada, e nesse quesito nós somos primeiro mundo, né? Isso aí não tenho dúvida. Mas vejo, sim, a língua como uma barreira, né? Na minha opinião, language matters, né? Como alguns especialistas dizem, enfim, é uma opinião minha. Obrigado. Gustavo. Kiko, você começou falando na tua frase que o Brasil não é exportador de tecnologia. Eu concordo e discordo. Eu acho que às vezes a gente se desmerece aqui, mas eu acho importante a gente citar, por exemplo, o caso da Embraer, que é uma fabricante de aviões que é uma referência mundial em tecnologia de aviação e exporta tecnologia para o mundo. Então, é um exemplo, às vezes a gente não lembra dos caras. Eu acho que eu estava lendo uma matéria outro dia sobre isso e realmente os caras são fantásticos lá. Eu concordo com o que o Léo falou. Eu acho que o Brasil ele é autossuficiente na parte de shows, né? O artista, se ele quer ser grande, ele pode ser grande no Brasil. Ele não precisa ser grande lá fora. Ele consegue fazer shows, rodar o Brasil inteiro, fazendo shows o ano todo sem repetir capital. E hoje, por conta do digital, você não tem mais as barreiras que você tinha. Então, você tem, por exemplo, você imaginar um Wesley Safadão, há 20 anos atrás, vindo tocar no Rio, ninguém ia saber quem era. Você tinha aquele certo preconceito. Hoje em dia, o Safadão, onde ele vier, ele vai lotar. Seja no Rio, seja em Porto Alegre, seja em Fortaleza. Então, você não tem mais essa barreira territorial que você tinha alguns anos atrás na parte da música, né? E concordo com o que o Léo falou também na parte da música cantada em espanhol. A gente tem muita restrição ainda, tem uma certa barreira com relação a isso. Você não tem a entrada de música em espanhol que você tem em outros países da América Latina, principalmente por conta da nossa língua, acho que tem uma barreira. Acho que Despacito foi uma quebra de paradigmas aí, nesse sentido, porque você passou... Antes Despacito não... Tentaram trazer vários artistas para o Brasil, as gravadoras tentaram fazer duetos aí, Ivete Sangalo com Luiz Miguel, Henrique Iglesias estava sempre batendo na trave, aí, tentando fazer coisas com o Sandy lá atrás, depois com Gustavo Lima, não, com o Luan Santana. Então, tentaram fazer muita coisa, nada pegou. Depois de Despacito, acho que os ouvidos meio que se acostumaram ao espanhol, ao reggaeton, e a coisa foi entrando de uma forma menos traumática, mais natural. Mas a gente, de verdade, a gente não sabe muito o que está acontecendo nesses países de língua latina, nossos vizinhos, e a gente acho que na parte de distribuição de direitos autorais no Brasil, né? Você hoje tem uma força muito grande do repertório anglo-saxão, música principalmente feita na América do Norte, ou na Inglaterra, ou cantada em inglês de uma maneira geral. Isso é muito consumido, mas se você for pegar nos top charts hoje do Spotify, entra no top 50 do Spotify Brasil hoje, cara, sei lá, você, só vai dar música brasileira. Ali nos 10 primeiros, provavelmente, você só vai ter música brasileira. No top 50, você só vai ter música brasileira. Salvo quando entra uma música, pô, sei lá, Taylor Swift lançou um álbum novo, Adele lançou um álbum novo, ok, as músicas sobem um pouquinho, mas 2 semanas depois aquilo já cai, já volta a Marília Mendonça, o sertanejo, o forró, o piseiro lá do Nordeste entrou muito forte nesse segmento também. Então, o Brasil ele consegue ser autossuficiente hoje nesse sentido. Isso é uma coisa muito legal. Mas, assim, é importante lembrar das referências de música que a gente tem lá fora também. Acho que não dá para não falar de 2 grandes nomes que me vêm à cabeça, que é Jorge Benjó, que é um nome estourado lá fora, sem dúvida nenhuma, um dos maiores arrecadadores de direitos autorais do Brasil no exterior. E Sérgio Mendes, que eu acho que é um cara que a gente cultua muito pouco aqui no Brasil, mas que fez muito para a música brasileira. é um cara idolatrado lá fora. Todo mundo quer gravar com o Sérgio Mendes. Ele é espetacular na parte de conteúdo musical. Produz música em português, produz música em inglês. Então, assim, é uma coisa fantástica que a gente hoje está tentando replicar esse sucesso que esses artistas fizeram, talvez na década de 70, na década de 80, lá fora. E ainda estamos naquela tentar entender qual é a fórmula de música brasileira. Se a gente tem a Anitta estourada lá fora, estourada não, mas fazendo um certo sucesso, fazendo um certo barulho lá fora, mas ainda tentando entender qual é a fórmula de música brasileira que vai estourar nos Estados Unidos, né? A gente sofre muito ainda com aquela taxação de que música brasileira é música latina. Não, música brasileira não é música latina, é música brasileira. Música latina é outra coisa, o gênero é diferente, não se deve comparar isso, uma coisa com a outra. As culturas, a colonização foi diferente, nosso berço é outro. Então, preciso ter esse cuidado. Eu acho que eu sinto muito que a indústria, às vezes, não tem esse cuidado todo que a gente poderia ter nesse sentido. Aproveitar que você fez essa pausa aí, porque nenhum dos dois, a culpa é minha, respondeu a minha pergunta, não era nada disso, a pergunta não era sobre isso. A pergunta era qual a importância e o papel da educação na formação de executivos para o crescimento e desenvolvimento da indústria musical no Brasil. Eu apenas tinha usado aqueles dados como introdução para mostrar para vocês que, na realidade, a pergunta não era nada. Mas valeu a colocação de vocês, porque eu levei, tanto é que eu levei os dois a um outro caminho, né? Eu, quando citei a nossa competição, né? Essa nossa dificuldade de competir lá fora com tecnologia, que você discordou, né? Nós podemos colocar, ninguém está ignorando a a Embraer, né? Muito pelo contrário, acontece que nós temos um número gigantesco de indústrias, né? Aqui no Brasil, nós temos o agronegócio, mas estão todos na área de agronegócio. Você tem muito poucas empresas de tecnologia para disputar lá fora. A Embraer é o nosso símbolo maior, né? Mas a gente não tem. Quantas empresas nós temos de chips disputando com os japoneses e tendo sucesso, por exemplo, covardia, né? Fibra ótica e por aí vai. Então, assim, você pegou um exemplo muito bom e verdadeiro, e é realmente um grande orgulho nosso, mas nós somos exportadores de insumo. Se você pegar a economia brasileira, é exportação de insumo, né? O que eu estava se colocando aqui, e essa palavra, esse pensamento não é meu, mas o Léo Morel estava lá presente, simplesmente é do Itamaraty. Foi o nosso adido cultural do Itamaraty que proferiu isso. E eu trouxe essa informação que eu adorei dele, falando agora o nosso governo está querendo, e ele abriu a palestra dele falando sobre isso, né? Quando logo depois chegou o Léo Morel e apresentou a pesquisa dele maravilhosa que nós estamos trazendo hoje aqui. Mas isso é um fato, é um dado do próprio governo, né? A gente tem dificuldade de exportar tecnologia e o governo agora, segundo o próprio Itamaraty, está querendo investir na cultura, como eles acham que realmente a cultura é uma forma de podermos disputar de igual para igual com o primeiro mundo, né? Com os países que exportam, de fato, tecnologia, de fato, exportam propriedade intelectual, que não é o nosso caso. Temos essas exceções que nos tanto orgulham, mas é uma coisa que a gente conta no dedo, infelizmente. Mas, enfim, voltando à pergunta, nós temos um gargalo para o desenvolvimento da indústria musical no Brasil, e esse gargalo é exatamente essa carência de pessoas formadas, de pessoas que conheçam realmente a indústria, né? Então, a maioria dos profissionais que trabalham, a maioria, se não quase a totalidade dos profissionais que trabalham na indústria da música, não tem uma formação dentro do negócio musical, até porque não existe curso sobre isso, né? Então, nós tivemos a honra aí de receber os presidentes das gravadoras, de todas as gravadoras brasileiras, e todos foram unânimes, falando nenhum de nós somos originalmente dessa área e ralamos muito por causa disso, né? Quem dera que tivéssemos cursos na nossa época para que a gente pudesse ter pego muito atalho em situações que nós não estávamos preparados, que surgiram à nossa frente e que eles aprenderam no fórceps, né? Então, essa era a pergunta que eu continuo trazendo para vocês, com a visão que vocês têm de pesquisador e você como esse grande... lidando com tantos artistas, com a carência que os artistas têm, né? Você vê que a empresária da fulana de tal é o irmão, o outro é o primo, e não há, na realidade, uma preparação intelectual para isso, para que essas pessoas assumam de fato essas carreiras. É só um exemplo, né? Ou seja, a minha pergunta continua valendo para vocês aí. Qual a importância, na visão de vocês, ou não, vocês podem discordar completamente, né? No papel da educação e a formação de executivos para o crescimento e desenvolvimento da indústria do Brasil. Bem, sobrei eu para responder isso, então? Pode ser também. Era para os três. Então, a questão é a seguinte. O princípio é país de... terceiro mundo, um país em desenvolvimento, vive do que planta. País desenvolvido vive do que manufatura, do que produz fisicamente. Agora, país de primeiro mundo vive do que pensa. Para você pensar, você tem que ter educação. Se você não tiver educação, você não consegue pensar. Entendeu? Você pode pensar, mas você não transforma ele em coisa nenhuma. Alguns sim, empiricamente e tudo mais. Mais do que isso, por que você colocou aquela história, Kiko, da importância da música na Inglaterra como sendo a maior fonte de arrecadação de divisas para o país, fora os impostos das colônias, né, das ex-colônias, do que eles chamam de Commonwealth, onde participam África do Sul, Austrália, Índia, Canadá, Nova Zelândia e todos os outros países que foram colonizados durante séculos e seculorum lá pelos queridos ingleses, né? E que, com isso, difundiram o idioma inglês, né? pelos continentes, por todos os continentes. A gestão desse direito é muito importante. Quando a gente chega, por exemplo, com um trabalho orquestrado, organizado, profissionalizado, como nós chegamos em 1962 ao Carnegie Hall com a Bossa Nova, o que isso gerou? Isso gerou uma quantidade de direitos para o país que até hoje famílias como a família Jobim, como a família Moraes... colhem dividendos significativos dessas músicas. Garota de Ipanema é uma música que traz US$2 milhões para cada uma dessas famílias, fora os 50% que são deixados nos Estados Unidos, lá para o Norman Gimbel, que fez uma versão em inglês, diga-se passagem, péssima, né? Porque, segundo o Tom Jobim, ele conseguiu, e isso é fato, ele conseguiu materializar uma coisa que era absolutamente etérea, que era aquela idolatria pela mulher, né? Ele materializou Tall and Thin and Young and Lovely, né? Quer dizer, botou a mulher física, quando a mulher do Tom Jobim era uma mulher etérea, era uma mulher imaginativa e tudo mais. E ele recebe uma das grandes brigas justificadas e que devia ser apoiado por todos nós, brasileiros, ele recebe pela versão instrumental da Garota de Ipanema, imagina. Mas isso por quê? Porque o país dele prestigia essa gestão dos direitos. E como a gente fala sempre nos nossos cursos, né, Kiko? Música sem gestão é diversão. Para que você possa gerir o negócio da música, um negócio tão impalpável como o negócio da música, tão evoluído, porque ele faz parte de pensamento, ele é parte desse pensamento, dessa propriedade que o ser humano tem, que é de pensar, de imaginar, de criar, né? Se ele não conseguir se inserir nessa situação e profissionalmente gerir aquele bem, ele não tem como transformar aquilo em dividendos. Então, ele é a educação, ela não é importante, ela é imprescindível para que nós consigamos fazer do nosso mercado um mercado monetizável. E não monetizável naquela coisa do YouTube, não, entendeu? Que tu bota ali e deixa a coisa acontecer. Até para você se tornar um fenômeno no YouTube, você precisa gerir esse bem que você tem ali dentro. Nós tivemos uma aluna, que foi a Mônica Albuquerque, não foi isso? Que gerencia justamente o universo do Felipe Neto, não é isso? Isso. Mônica Taíde. Desculpa, Mônica Albuquerque é outra pessoa maravilhosa. Mônica Taíde, querida amiga. Mônica Taíde, querida, queridíssima Mônica Taíde, que nos trouxe questões, inclusive, pungentes. Por quê? Porque haviam dúvidas de como resolver determinados problemas da plataforma dentro do universo. Isso mobilizou todos nós. Todos nós fomos à luta para buscar uma maneira de ajudá-la de alguma maneira, né? O que transforma, inclusive, nossos alunos em nossos amigos, nossos parceiros, para quem nós, muitas vezes, prestamos serviços e que muitos deles, inclusive, prestam serviços para nós. Passam assim, porque nós somos profissionais do mercado, nós não somos professores, em princípio, né? Então, o bacana é isso. Se você tem educação, se você está preparado para gerir o seu negócio, né? Se você se prepara, o Léo fez o MBA, é quem é. O Gustavo fez o MBA, é quem é. Eu fiz o MBA, sou coisa nenhuma, mas fiz o MBA também. Mas o bacana é que quando eu fui para fazer esse MBA em logística no mundo virtual, na Fundação Getúlio Vargas, isso em 2000, para você ter uma ideia, a primeira coisa que o professor falou foi o seguinte, ele vaticinou no primeiro dia, ele falou assim, ao final desse curso, todos vocês terão mudado de emprego. E, de fato, todo mundo da classe seguiu outro caminho, ou expandiu seus universos, se tornaram seus próprios patrões ou alguma coisa do gênero, mas expandiram seus universos, entendeu? Eu, por acaso, saí de onde eu estava e fui fazer outra coisa. Maravilha. Posso complementar aqui? Por favor. Tá, assim, agora respondendo a sua pergunta. Me desculpe. Não, eu estou envergonhado aqui porque eu formulei e deixei vocês... Não. A culpa é toda minha. Então eu peço desculpa a você e ao Gustavo, não, que eu dei margem para que vocês fossem para outra visão, que era uma visão muito bacana. Apenas depois eu falei, caramba, eu deixei eles irem, eu não queria interromper. Não, olha, Kiko, eu concordo com você, enfim, com o Gustavo e o Carlão falou, assim... A maioria dos profissionais que ingressaram nessa indústria aprenderam de forma intuitiva, né? Como funciona uma gravadora, esse mercado, esse complexo segmento da música gravada, execução pública, distribuição. É uma pessoa que fez uma faculdade de publicidade ou comunicação, tá, e acabou entrando numa gravadora ali, tipo, o que é isso? Quais são os departamentos? O que eu faço? Aprendeu ali na mão na massa. Você bem colocou que vários presidentes, né, das principais companhias do segmento não tiveram uma formação. Eu vejo essa deficiência de capacitação de uma forma sistemática, né? A gente até observa, por exemplo, nos próprios cursos de direito, né? O Gustavo sabe isso melhor que eu. Quando há uma disciplina de direitos autorais, ela está escondida ali numa eletiva, né? Você tem que ter muita vontade ali de querer estudar aquilo. E aí, como é que isso repercute muitas vezes no mercado? Às vezes, um juiz que vai julgar uma causa importantíssima, seja de plágio, alguma coisa, ele não tem capacitação para aquilo, ele não tem formação daquilo. Quer dizer, é uma coisa sistemática, entendeu? Que eu vejo que estamos começando a trabalhar nisso, né? Esse curso da FGV e algumas outras iniciativas, né, são importantíssimas para a gente capacitar e desenvolver esse setor. Por outro lado, eu também vejo a importância do Estado nisso, né? Eu acho que é muito importante a gente olhar, como exemplo, a Coreia do Sul, né? Não só na questão como ela se tornou um país de ponta na área da tecnologia, vamos ver empresas como Samsung, né, o que eles se tornaram na área das telecomunicações, mas também no segmento cultural. Olha, eles ganharam o Oscar de melhor filme, gente. Entendeu? O que é isso? Isso é fruto de muito investimento, entendeu? Investimento estatal no setor. Olha o investimento está sendo feito no K-pop, entendeu? Isso se difundiu o mundo inteiro, crianças querendo aprender coreano por conta disso, né? Quer dizer, eles entenderam a importância do entretenimento e do setor cultural para difundir a sua cultura e, consequentemente, gerar negócio, gerar emprego, gerar renda, né? Se eu não me engano, foi Roosevelt, o presidente Roosevelt, que comentou, à época, quando o cinema estava realmente se difundindo, ele falou, primeiro os nossos filmes, depois os nossos carros, né? Quer dizer, o setor cultural ele tem essa importância muito grande para a geração de negócio, e eu acho que o Brasil ele deve muito aprender com iniciativas do lado. A Coreia do Sul acho que a gente deve prestar muita atenção na Coreia do Sul nesse sentido. Maravilha. Isso é uma política de Estado, não é uma política de governo. O Brasil vive por políticas de governo. Entra um presidente, faz um negócio, sai aquele presidente, o outro vem e desfaz tudo que aquele presidente fez. Mas não existe uma política de Estado. A política de Estado é imprescindível para que você gere isso que você acabou de falar. E o fato é exatamente isso. Nós temos que fomentar a difusão cultural, mas a gestão dessa difusão cultural como um bem de capital para o país. Por quê? Porque esse é um bem, de fato, e é um bem que não requer refação. Entendeu? Os Beatles estão gerando dinheiro para a Inglaterra até hoje, o Elton John, idem, o Tom Jobim, idem para o Brasil, o Vila-Lobos, sem a barreira de linguagem, idem para o Brasil. Nós temos mais o que 10 anos de Vila-Lobos, 8 anos de Vila-Lobos pela frente apenas, entendeu? Aonde a gente continue monetizando esse capital inestimável, né? Um capital identitário nosso. Então, a política tem que ser de Estado para que nós possamos transformar tudo isso, de fato, em uma profissão em que nossos pais amanhã, igual ao meu me disse uma vez, pô, mas não dá para fazer isso como hobby? Eu falei, não, pai, esse negócio é profissão, mas eu tive o privilégio de estudar fora do Brasil, isso nos anos 70, pô, né? Quando eu cheguei com um diploma. O cara para quem eu dei o diploma saiu curtindo com a cara de todo mundo, dizendo, olha aqui, o cara tem um diploma, o cara tem um diploma. Por quê? Porque ninguém tinha um diploma. Eu não sabia nada, mas eu tinha um diploma, eu tinha estudado por aquilo. Eu precisava da experiência. Mas aquele diploma me ajudou a, em um ano, dar 200 passos na frente daqueles que não tinham estudado. Por quê? Porque me ensinou a pensar. Maravilha. Eu estou com muito pouco tempo. Fala, Gustavo. Eu sei que você deve ser bem breve. Tá bom, obrigado. E respondendo a tua pergunta, vou ser bem breve. Eu acho que, voltando uns anos para trás, o mercado da música era um mercado muito fechado. Você tinha poucas empresas trabalhando e ele talvez gerasse interesse por quem era do mercado trabalhar ali dentro. Hoje o mercado da música está plural. As plataformas de música no meio digital permitiram que qualquer pessoa vire música, você faz um conteúdo em casa, lança, você assina um contrato digital com uma agregadora para distribuir. Então, todo mundo está envolvido hoje, de alguma forma, no mercado da música. É fundamental que as pessoas aprendam e busquem aprender e busquem conhecer como funciona o mercado da música, né? A gente costuma dizer que não é para amador o mercado da música, principalmente no ambiente digital. As escolhas que você vai fazer agora vão repercutir na carreira do artista daqui a 3, 4, 5 anos, que é quando o mercado realmente vai estar dando um retorno. Hoje o digital dá dinheiro, pô, dá um dinheiro legal, mas daqui a 5 anos tenho certeza que provavelmente talvez esteja dando 5 ou 10 vezes o que está dando hoje. Então, uma escolha errada agora vai repercutir no futuro. Você ter profissionais ou buscar profissionais bem capacitados nesse momento ou buscar se capacitar nesse momento, nesse curso da FGV, por exemplo, é fundamental para que você possa ter escolhas, possa pelo menos ter o discernimento do que é bom ou ruim no mercado da música. E o mercado da música hoje está cada vez mais popular no sentido de mais aberto a mais pessoas participarem. O que antes você tinha uma gravadora, porra, Carlão sabe disso, a gravadora, todo mundo enchia a bola para falar da gravadora. Hoje qualquer um pode ser uma gravadora, você se filia numa sociedade de gestão coletiva, você vira um produtor fonográfico pessoa física, aquilo é uma gravadora. Então, se você não tiver uma base, se você não entender o que é, para que serve, como funciona o mercado, melhor nem entrar. É como qualquer... O mercado da música, como você falou, Kiko, não, acho que foi o Carlão que falou, não dá para fazer esse meio período. Não, não dá. É uma profissão, é um mercado, é uma coisa séria. Você não é advogado meio período, ou você não é publicitário meio período. É uma profissão, a coisa tem que ser levada a séria. E cursos de formação são fundamentais. Infelizmente, a gente não tem... no Brasil, como a gente tem o curso de Berkeley lá, que você tem formação em diversas áreas e tal, mas eu acho que a gente tá caminhando nesse sentido a passos largos aí. Maravilha, muito obrigado. Agora temos, pelo menos a FGV começou a abrir esse espaço aí para a gente e, graças a Deus, nosso curso está tendo uma procura muito grande. Eu acho que surpreendeu a própria FGV, porque realmente é um gargalo, né? E a gente vê os nossos ex-alunos são os nossos maiores... divulgadores, incentivadores, e isso é muito bom, muito honroso. Eu vou passar para a pergunta do público, porque já estamos com o tempo para lá de estourado, e eu não queria deixar de prestigiar o público que mandou essas perguntas aqui, então eu vou passar para vocês, tá? Não fizeram uma pergunta específica para alguém, por isso eu vou tentar meio que distribuir pelo que eu estou lendo aqui. O Nelson Pinheiro, né, perguntou o que vocês acham do projeto Audius. Eu acho que o Carlão já respondeu isso. Concordam que é disruptivo? Como acham que o mercado de música entra em quinta? Estará em quinta? Isso? Como acham que o mercado da música estará em quinta? Essa parte da pergunta eu não entendi dele. Também não entendi, não. Mas o que eu coloquei ali para ele foi que toda a ideia de você criar um lastro, ela é interessante para o mercado de blockchain, para o mercado de criptomoedas, inclusive. E o NFT, ele é o Audius, o projeto Audius, é um projeto, é um Spotify onde você tem toda a propriedade que está dentro dele. É uma propriedade palpável, baseada em NFT. E existe ali mas é uma startup. Ela tem uma quantidade de investimentos ali, e eu coloquei para ele que não é nada do outro mundo você ter 10 milhões de dólares de investimento nos Estados Unidos. Você tem que ter 1 bilhão de dólares de investimento, de fato, para aquilo se tornar uma coisa importante, entendeu? Mas 10 milhões de dólares já dá uma ajuda. Já dá uma ajuda, porque nos Estados Unidos você tem uma estrutura financeira, tributária, que prestigia isso. Nós tivemos, a minha empresa nos Estados Unidos, teve um investimento inicial, não foi de milhões, mas a coisa mais interessante que aconteceu foi que quando a gente tinha prometido retorno em 3 anos e demos retorno em 3 meses. Quando eu voltei para o investidor com o retorno, o cara falou, não, pelo amor de Deus, compra a minha parte, porque eu preciso dar prejuízo na minha empresa. Porque ele estava num limiar onde aquele investimento tinha sido para que ele não ganhasse mais dinheiro, para que ele não passasse para um outro nível tributário. Mas a ideia é excelente, ela não é disruptiva, eu acredito que ela traz uma inserção do universo NFT a uma coisa que hoje está na base de todos nós, que é o princípio do streaming. Como ela vai ser, como se diz assim, monetizada e distribuída, é que pode ser disruptivo. E aí é importantíssimo você conhecer os mecanismos de gestão, tanto públicas quanto privadas e individuais, para que a gente possa equilibrar esse novo ecossistema que está aparecendo aí. Maravilha. Tem mais 2 perguntas aqui, apesar do nosso tempo já está para lá de estourado, mas eu acho que vai encaixar muito bem para os nossos convidados aí. Essa pergunta também é do Nelson Pinheiro. Muito obrigado, Nelson, pelas perguntas. Eu vou trazer essa pergunta para quem eu acho que vai te responder melhor. Para o Léo Morel, tá? Léo, podemos afirmar que há uma tendência do autor / compositor na busca de tecnologias como o NFT para melhorar a remuneração autoral? Obrigado, Kiko. Obrigado, Nelson, pela pergunta. O mercado da música, ele culturalmente, ele sempre esteve na vanguarda no sentido de testar novas tecnologias, né? Se pudermos observar desde os primórdios da tecnologia de gravação sonora e quando surgiu a indústria fonográfica, esse setor ele sempre foi impactado por novas tecnologias e sempre foi responsável por testar, né? o que funciona, o que não funciona. Vemos agora o NFT, eu vejo o NFT algo nesse sentido, né? Enfim, o mercado testando iniciativas para ver se realmente elas se difundem, né? Ou seja, se ela não é uma mera invenção e torna-se uma inovação, né? Inovação, por uma determinada tecnologia, ela se difunde no mercado. Eu vejo o NFT nesse sentido e vejo que é uma tentativa de trazer a escassez para um bem digital, né? Se a gente tinha nos produtos físicos, né, uma escassez, você produzia, sei lá, 1000 vinis, 1000 CDs, você tinha aqueles CDs. Com o digital, a facilidade de cópia, né, ela é aquele mesmo princípio da vela, né? Eu acendo uma vela, se eu pegar uma outra vela, eu vou ter duas velas acesas, né? Não são bens excludentes. E quando você tem uma facilidade de cópia, ou seja, quando eu gosto de usar a teoria econômica para explicar certos fenômenos, né? Quando o custo de você produzir uma unidade excedente de determinado produto, né, que a teoria econômica chama de custo marginal, né? Quando o custo marginal tende a zero, ou seja, o custo de você produzir uma unidade excedente de um determinado produto tende a zero, a teoria econômica diz que logo o preço desse produto tende a zero. Por exemplo, se a gente pegar um arquivo de música digital. O custo para eu produzir aquela determinada tecnologia, o disco, eu tive custo de gravação, de mixagem, eu levei lá no Carlão para a gente masterizar, ficou ótimo, saí com a master, gastei, sei lá, R$30 mil, por exemplo, para gravar aquele disco, né? Quando eu chego e faço uma cópia digital desse determinado disco, o custo de fazer uma cópia é Ctrl-C, Ctrl-V, né? Quer dizer, o custo cai para zero para fazer aquilo. E a teoria econômica diz que o preço do produto tende a zero quando o custo marginal tende a zero, né? Eu vejo que o NFT ele busca trazer uma escassez para o bem digital, né? Você vai ter aquele bem digital original, né? Ninguém vai ter aquela cópia original daquele bem. Agora, se isso vai trazer benefícios ou não para os autores, compositores, Nelson, eu acho que a gente vai precisar de um tempo para observar, né? Isso acabou de ser lançado, está sendo experimentado, estamos observando aí certas iniciativas, mas é importante ter uns anos aí para a gente ver se realmente isso vai se difundir e se isso realmente vai trazer algum benefício, seja monetário, para os autores, mas para fim de teste, de experimentação, eu acho super válido. Obrigado, Léo. Se eu puder complementar o Léo só no finalzinho... Por favor, Gustavo, por favor. Eu acho, Léo, que a gente pode fazer uma analogia com o que aconteceu na época do Creative Commons, alguns anos atrás, quando chegou a tecnologia do Creative Commons e todo mundo disse que aquilo ia matar o direito autoral, vai acabar com o direito autoral, nenhum autor vai receber mais nada, vai estar tudo em Creative Commons e tal. Na verdade, é um novo tipo de licença que veio complementar o modelo que existia na época, está aí até hoje, fez muito barulho na época, mas está aí até hoje, né? E, enfim, não matou o direito autoral e coexiste. Maravilha. Essa próxima pergunta é uma pergunta de uma pessoa muito querida para nós, professores da formação executiva, de uma ex-aluna nossa, Maria Rita, que muito nos orgulha. Maria Rita lançou agora, no final do ano, uma plataforma inovadora chamada WePlay Music TV, em que você acessa vários tipos de shows incríveis, dos mais diversos estilos. Ela fez uma curadoria absurda em que você ao acessar um vídeo, nada, enfim, um show ou um clipe, por exemplo, a forte dela são os shows, né? E que ela tem trabalhado com diversas editoras, etc. E é muito bacana, porque eu já experimentei, tenho degustado, você pode... E ela paga todo mundo, isso é que é legal da plataforma, desde do músico, o intérprete, o autor, os conexos, a turma toda está ali. E o mais legal é que você vai ver um show, por exemplo, da Gal Costa, né, e tem lá o crédito do guitarrista que tocou no show. Isso você não tem no YouTube, não tem plataforma nenhuma. E o mais interessante é que você, ao detectar o Perinho Santana, que é o guitarrista, depois você vai, tem lá você vai lá ter um menu que você vai chegar lá e vai descobrir quais são os shows que você tem ali na plataforma que o próprio Perinho está tocando de outros artistas. Então você tem uma forma incrível que ela fez de curadoria por gravadoras, pelo estilo de música, pelo nome do artista e por aí vai. Então está sendo muito bacana, estão fazendo sucesso danado. E ela está trazendo uma pergunta que, para você, Gustavo, você vai ser, eu acho que a pessoa ideal para falar sobre isso. O Léo falou do crescimento do consumo de vídeos, né? E a pergunta dela é: há movimento no mercado para facilitar o licenciamento pelas editoras e aumentar a divulgação de vídeos já produzidos? Kiko, assim, a pergunta não dá para não puxar a sardinha, né? Assim, eu acho que é um movimento natural, você cada vez se produz mais conteúdo em vídeo, e as pessoas querem consumir isso também, está cada vez mais acessível, você tem canais... Começou com o YouTube, veio o TikTok num outro modelo de vídeo, de conteúdo audiovisual, aí o YouTube lançou o YouTube Shorts. Então, assim, você tem uma produção de conteúdo audiovisual, por assim dizer, enorme, crescendo, pessoas produzindo conteúdo, produtores de conteúdo, né, produzindo aquilo dentro de casa e tal. A gente tem que ter facilitadores nesse sentido. Vou falar aqui da Cultura Exchange, por exemplo, que é uma empresa... que atua no Brasil, que visa exatamente fazer esse meio de câmbio, esse meio de caminho aí entre plataformas que querem conteúdo musical para produções audiovisuais, e eles fazem o meio de câmbio de negociação para tentar facilitar esse trâmite aí com editoras e tal. Tem toda uma série de licenças gratuitas. Quem não conhece, vale a pena dar uma olhada no site da Cultura Exchange. E, assim, é um movimento natural. Grandes editoras, às vezes, ainda esbarram nesse sentido, porque querem valores, mas aí, em alguns casos, vai da editora, que tem um modelo meio jurássico de trabalhar, de caminhar, de dar as licenças, querer cobrar autorização para tudo, e pensar que hoje está tudo no digital, você às vezes não tem o orçamento que se tinha antigamente para fazer uma campanha, hoje você tem muito mais campanhas acontecendo, é muito mais gente consumindo conteúdo audiovisual em diversas plataformas. Hoje você entra no YouTube e você tem lá um vídeo de anúncio. Aquele vídeo, provavelmente, aquela publicidade foi feita para o YouTube. Aquilo nunca vai passar na televisão. Então, tem que se pensar de uma forma diferente com relação ao conteúdo audiovisual do que se pensava no passado. Tem que ter uma facilitação, tem que ter uma visão mais flexível com relação a licenciar esses conteúdos e tal. Lógico, sempre respeitando direitos autorais, sempre pagando um valor devido aos criadores de conteúdo, mas eu acho que o momento está aí para flexibilização, para pensar em formas de facilitar esse acesso, né, a esse conteúdo. É fundamental ter esse link, ter uma coisa mais rápida. A gente, o digital, essas campanhas antigamente você tinha todo um planejamento, levava meses. Hoje em dia, o cara pede a música na sexta-feira porque a campanha vai para o ar no domingo. Então tem que liberar com agilidade, tem que ter uma dinâmica. Então, tem que ter uma flexibilização das editoras nesse sentido também. Maravilha, obrigado. Bom, nosso tempo está estourado, então vamos para as considerações finais. Já me despedindo e agradecendo a participação de todos vocês, a honrosa participação que abrilhantaram aí a nossa noite, esse papo extremamente pertinente. Agradecendo a professora Marília. Eu queria, antes... encerrar aqui as considerações finais aí dos convidados, do Léo Morel, para a gente já se despedindo. Kiko, primeira vez, muito obrigado pelo convite, me sinto honrado de estar participando ao lado de referências do mercado. Poderia ficar aqui uma semana debatendo esse assunto que muito nos interessa. Nós somos, né, como bem falou o Carlão, somos militantes aí dessa área. A capacitação, né, a educação é essencial. Nesse quesito, a FGV vem acertando muito, né, dando atenção e proporcionando esse curso de extrema importância ao segmento aí do nosso mercado musical. Me coloco à disposição, inclusive, no que eu puder contribuir, ter uma motivação pessoal de gerar conhecimento e passar conhecimento. Contem comigo, caso precisem futuramente. E, bom, fiquem bem. Espero que nosso próximo encontro possa ser presencial, se Deus quiser, viu? Muito obrigado. Eu que agradeço, Léo Morel, muito obrigado. Você, sabe, já faz parte do nosso time e na primeira oportunidade você já faz parte do nosso time, tá? Gustavo Gonzalez, não tem como te agradecer, meu querido amigo, e vamos aí para as suas considerações finais também. Kiko, obrigado pelo convite, prazer estar aqui nessa noite chuvosa no Rio de Janeiro contigo. Professora Marília, obrigado pelas perguntas, excelente. Léo, foi um prazer. Carlão, nos vemos amanhã. E, Kiko, é uma honra estar aqui, de volta à FGV, de volta à casa, sempre que precisar, estou à disposição, você sabe disso. Acho que o mercado da música precisa disso, a gente precisa dividir conhecimento para que as pessoas aprendam. Tenho certeza que quem está aqui assistindo a gente até agora, porque tem interesse no assunto, quer aprender. Se precisar entrar em contato, estou à disposição, na Abramus, pelo LinkedIn também, só entrar em contato. O que puder ajudar, estou à disposição sempre. É um prazer estar aqui, conte comigo sempre que precisar. Muitíssimo obrigado, meu querido amigo Gustavo Gonzalez. E o nosso professor Carlão, suas considerações finais. Muito obrigado também por estar aqui com a gente. Então, queridos, muito obrigado. Eu queria agradecer a Marília, queria agradecer a Glória, que também participou remotamente. Queria agradecer a estrutura da Fundação Getúlio Vargas, que nos apoiou aqui nesse webinar. A você, Kiko, principalmente, que montou, formou essa coisa toda aqui para a gente, e a participação inestimável aqui dos nossos queridos Léo Morel e Gustavo Gonzalez, que abrilhantaram aqui a nossa apresentação. Mais do que tudo, a todas as pessoas que nos assistiram, né, que estiveram com a gente até agora, são pessoas que, com certeza, têm interesse em fazer com que esse nosso mercado da música cresça, apareça e os mereça, né? Porque é muito importante nós desenvolvermos esse mercado não como uma coisa pitoresca, interessante, divertida, mas como um universo profissional de alta rentabilidade e de extremo valor para o país e para o indivíduo, para o brasileiro como um todo, posto que a música é das artes a mais identitária de todas. Você traduz uma nação pela música que ela cria, entendeu? E nós temos várias nações dentro do Brasil que têm suas traduções espalhadas hoje pelo mundo inteiro, graças a essa música rica, diversa, a mais diversa do planeta, né? Como a gente já falou anteriormente. E eu quero agradecer a oportunidade de poder estar falando para vocês e espero vê-los em breve nos cursos da Fundação Getúlio Vargas. Um abraço forte. Muito obrigado. Obrigado, Marília, professora Marília Martins. Fundamental sua presença, sua participação aqui hoje. Foi muito bacana. Obrigado mesmo. Obrigado a todos vocês. E, para concluir, foi o que o Carlão falou, nosso mestre. Música sem gestão é apenas diversão. Então, inscreva-se no nosso curso, que começa semana que vem, na formação executiva em Music Business. E nos procure, que a gente vai te colocar junto a essa turma toda e tenho certeza que você vai sair muito satisfeito e vai mexer bastante na sua cabeça para esse 2022 tão desafiante que a gente tem para frente. Você vai sair bastante fortificado e com cheio de projetos que vão te ajudar a realizar. Obrigado, boa noite. Obrigado, FGV. Obrigado a toda a equipe da FGV por esse apoio a gente. Tá? Boa noite.